Vocês foram campeões. Vamos para a disputa do overall. Duplo bíceps. Sem relaxados. Vamos lá, espaço, por favor. Tem bastante espaço. Duplo bíceps. Posição dos dorsais. Bíceps e peitoral. De costas, duplo bíceps. Expansão dos dorsais. Tríceps seu melhor lado. Abdominais e coxas. Mais musculoso. Sempre relaxados. Todos os atletas no fundo do palco. Nossos convidados aí no palco, os Slippy. Obrigado, atletas! Vamos chamar a cena do...